Tô dando uma ajeitadinha aqui, só vou colocar o meu celular aqui na ring. Só um pouquinho. Agora eu preciso. Só acabar de ajeitar aqui certinho. Esse. Deixa eu ver. Eu vou pintar bem esse pedacinho aqui, ó. Oi, Maria, boa noite, tudo bom? Gente, na quarta-feira eu vou entrar sempre nesse horário, viu? Mais tarde, quer dizer, hoje é segunda, não é quarta, né? Desculpa. Sempre nesse horário, mais tardinho, que é melhor pra mim. Oi, Valdete, boa noite, tudo bem? Valdete, compartilha lá no grupo, por favor, no grupo do canal. Se puder. Que eu vou jogar lá no Telegram, que eu não joguei ainda também. No Facebook também preciso jogar. Aqui no grupo do Telegram. Márcio. Pronto. Bom, vocês estão gostando desse horário, gente? Eu particularmente gostei bastante desse horário, viu? É mais tardinho um pouco, mas dá bastante retorno. Tem bastante bop. Vou jogar aqui no Facebook também. Tá no Facebook. Dá mais uns minutinhos. Vou pintar uvas, tá? Da forma mais delicada que eu puder e suave. Puxar pro real também. Oi, Ilka. Boa noite, tudo bem? Eu também gosto, sou noturna, viu? Eu sou bem noturna. Aconteceu aqui, ó. Mandar nos grupos. Vou mandar lá no meu grupo. Quem puder compartilhar lá no, na rede social, no Face. É legal. Eu vou ter que colar de novo. É isso. Pra onde que vai? Tem que marcar algumas pessoas. Não, não vou marcar, não. Só vou enviar. Ok. Preciso mandar em dois, pelo menos. Não foi, tô vendo aqui. Pessoal, eu comecei a pintar uma boca na quinta-feira passada, tá bom? Essa boca ficou bem bacana, bem bonita. E é assim, um programa que eu tô montando aqui pra mim no canal, tá? São séries, né? Hoje é o dia das frutas. Pra quem tá querendo me acompanhar, aí você vai ficar mais atualizado. Hoje é o dia das frutas, tá bom? Quinta-feira, eu mudei de quarta para quinta, porque eu achei quinta um dia muito vazio no meu, na minha métrica, tá? Quinta-feira é o dia que eu pinto partes do corpo, tá? E eu tô querendo mudar a minha sexta-feira para sábado, certo? Talvez na sexta mesmo. E na sexta-feira é o dia das flores, tá certo?
Porque eu acredito que assim vai ficar bem organizado. E quem gosta de uma coisa ou outra. Oi, boa noite, Rosângela, tudo bem? Boa noite, Leone, tudo bom? Quem gosta de uma coisa ou outra vai acabar acessando as lives que gosta mais, né? Por aí. Eu tô mandando em dois grupos aqui, gente, eu já começo. Também eu faço questão de pintar essa uva da forma mais bonita possível, tá bom? Peguei um pano bem grande aqui, que eu vou explorar esse pano aqui bastante, vou pintar o que eu consegui pintar nele. Só tenho dois grupos grandes aqui no Face. É, tá no Telegram. E no WhatsApp, o Valdete jogou pra mim. Obrigado, Valdete. Ótimo, ótimo. E que mais? Prontinho, já mandei para algumas pessoas, vou mandar para o meu grupo das artistas da cidade, né? Que eu acho que eu vou mudar, vou colocar só artistas, amigos, porque tanto faz, né? Fica muito isolado. Gosta de Uberiane? Eu particularmente, eu também gosto. Comecei a gostar mais agora. Eu vou acompanhar a transmissão aqui pela estatística do YouTube, que dá muito bom pra mim. Ótimo. É. E também a estatística comum. Vamos começar a pintar. Já. Vou fazer essas uvas. Não vou usar lápis. Eu vou fazer direto no pincel. Tá bom? Pra vocês verem como é que começa o trabalho. Nem eu fiz aquela vez a. Ai, eu fiz uma vez pra vocês um olho. Tem um olho desse jeito. Foi bem legal. Eu vou pegar aqui os tons que eu tenho que usar. Beleza? E fundo. Ó, vou já colocar para vocês verem. Eu tô usando o pratinho que eu tô achando mais simples, tá bom? Mais simples possível. Ó, vou colocar o vinho. Parece que o meu vinho acabou. Esse vinho aqui. Aí na hora que bate, faz um barulhão. Pera aí que eu vou catar um pincel pra arrancar essa tinta daqui. Pra eu não fazer esse escândalo aqui no vídeo, ó. Vou pegar com um pincel meu de tela, tá? Pronto. Vou pegar agora azul. Tem dois azuis aqui que eu posso usar, tá? Tem um azul cor fixe e tem o azul acrylex. Vou pegar o cor fixe porque ele é mais forte, mais opaco. Tá bom? Aí, pra fazer algumas nuances, eu vou usar rosa. Tem reduções, viu, gente? Tem muita redução. Então é necessário observar bem essas reduções, tá? Eu vou usar um pouco de rosa e um pouco de pêssego, tá bom? Quem mais tá comigo? Ilka, Maria Aparecida, Valdete. Meninas, me mandem emojis, por favor, para que esse chat se movimente e o YouTube entenda que mais pessoas precisam assistir esse vídeo. Se vocês puderem me dar essa força, eu vou mandar as uvinhas aqui, ó, pra vocês, tá? Aí. Não coloquei mensagem fixada, não deu ainda. Mas eu vou começar aqui, porque eu quero começar o trabalho logo. E tem que ter uma nuance aqui, certo? Nuance eu falo a mudança, né? Então tem que ter a uva verde e a uva madura. Olivia, boa noite, tudo bem? Seja bem-vinda, fique à vontade, tá? Tô pondo as tintas aqui agora, ó, começando o trabalho.
bom? Eu fiquei com vontade de pintar aquela uva Thompson, que ela é mais fechadinha, né? Tem um olhar diferente, é mais artístico e só que tem uma pegada mais real, né? Vamos ver o que que vira aqui. Ó, meus pincéis estão aqui, com meus rabinhos de peixe, como sempre. Tá aqui tem o fininho, tem os fininhos mais, meus fininhos mais estilosos, que são rabos de peixe também. Estão todos aqui, ó. Tá? Vou colocar os anéis na minha mão que eu gosto, tá? Antes de começar a minha live, eu quero deixar pra vocês que eu vou me dedicar essa live hoje das uvas ao meu bom Deus, em relação à Santa Ceia e da comparação de que o vinho que é tomado na Santa Ceia representa o sangue de Jesus. Então, que o sangue de Jesus venha nos cobrir, nos abençoar, nos livrar do mal, nos proteger como se fosse uma coberta quentinha de frio, né, do inverno, que a gente esteja bem amparado e abençoado nos braços do Pai, tá? Muito obrigada por todas vocês que estão me assistindo nesse horário, todos que estão me vendo agora. Deus abençoe a todos, que Deus seja com a vida de vocês como é na minha, que nunca falte. Em nome de Jesus. Oi, Maria Fátima, boa noite, tudo bom? Ó, vou pegar aqui. Acho que eu vou fazer um fundo direto. Vou limpar a uva. Fundo. Fundo, vou usar. Tons que eu vou usar de fundo. Oi, tudo bem? Boa noite, seja bem-vindo. Tô contigo também. Gostei do trocadilho. Maria Fátima tá aqui. Vonete. Acabando de organizar minhas coisas aqui, tá? Pouquinha coisa, gente. Já acabei. Agora eu vou começar. Vou pintar a uva do jeito que eu vi a Dona Moreira fazer. Achei muito interessante. Vou fazer pra vocês do jeito que eu vi, tá? Uma forma mais autoral de fazer. Mas, porém, eu acho muito interessante e eu acho que facilita a visão, a mente, a compreender como se faz, tá? Vou colocar aqui a imagem. Oi, eu vou pintar uvas hoje. É semelhante àquela imagem que vocês viram na capa da live. Tá? Na quinta-feira eu vou terminar a boca. Vocês querem ver a boca? Vou pegar para vocês verem, ó. Pera aí, rapidinho. Quinta-feira eu termino essa pintura aqui, ó. Tá bom? Me falaram que parece desenhar lápis, achei tão interessante isso. Vou terminar a boca na quinta, tá? E aí tem a outra também, que são. Aqui tem quatro desenhos de boca, né, pra terminar, tá bom? É que assim, é cada dia. Obrigada. Cada dia eu pinto um tipo de coisa, né, pra agradar um público, né? Hoje vou pintar frutas. Na quinta-feira eu pinto corpo humano, que seria as partes do corpo, né? E na sexta-feira eu pinto flores. É porque eu penso assim que a gente tem que ser bem versátil, né? Não ficar apenas apegado a um tipo de coisa só. A gente tem que saber de tudo. Porque quando você decide trabalhar com vendas de quadros, você não vai pintar só uma coisa na hora que você estiver pintando o teu quadro lá para vender, né? Você vai ter que pintar outras coisas para compor a sua tela, né? Então é legal ser versátil, na minha opinião. Tá bem? Deixa eu ver como é que tá aqui. Legal, legal, legal. Tá subindo, o YouTube tá entregando. Muito legal isso. Vamos fazer as uvas. Só preciso dar uma olhadinha no tema.
Que eu quero fazer muito parecido com o que eu vi, tá? E hoje o desafio meu é fazer de acordo com a. Fala. Fazer de acordo com o que eu tô vendo, certo? Só que sem usar lápis. Fazer direto. Reto, direto. Entendeu? São tantas uvas, uma mais linda que a outra, né? Quando aparelho aparece uma coisa. Mais um pouquinho, já acho aqui rapidinho o tema. Vinte e três pessoas me assistindo, muito obrigado. Tô falando que esse horário é maravilhoso. Muito bom de trabalhar. É que eu consigo bater hoje umas 50 pessoas ou mais. Pessoal, compartilha pra mim quem tá gostando da minha ideia aqui de pintar uvas. Por favor. Eu vou pôr aqui uvas sobre a mesa. Eu vou achar facinho o meu tema, que eu coloquei só no celular. Não coloquei no computador. Uvas sobremesa. Que bonitos. Muito chique. É uma fruta boa também de comer, né? Adoro uva. Conversar mais um pouquinho, vou começar, tá bom? Ai, tô achando aqui umas uvas maravilhosas, mas não é isso. Eu quero um cachinho de uva sobremesa, que nem eu peguei e coloquei na imagem pra vocês verem. É isso que eu tenho que pintar hoje. Uia, que coisa linda. Chamando tronco. Maravilhosa. Mas não é isso não. 28 pessoas. Virou pra 30, eu começo. Nossa. Que chique. E os cachos geralmente são mais soltos. Deixa eu ver. Nossa, que lindo isso. Isso, gente, vai soltando emoji aí pra mim, quem tá por aqui. Qual que é a finalidade do emoji? O emoji me ajuda a subir a vista do canal, certo? Eu achei um cacho aqui bonito. É esse aqui. Mas não é esse. Que tinha pego. Não. Já sei o que eu faço aqui. Tô comendo barriga, gente. Como se diz na escola. 30. Ô, oh, maravilha! Ô, oh, Glória! 30 pessoas me assistindo. É isso aí que eu preciso. Aí vocês me deixam muito feliz. Aí o sol brilha dentro do meu coração. Vou começar. Daqui a pouco eu acho a minha imagem. Eu tô perdida aqui, que eu não tô conseguindo achar ela. Logo eu acho.
Não tem problema, vamos lá. Aqui, ó, vou começar direto com a tinta, tá? Ó, é isso aqui, ó. Dei uma estudadinha para entender melhor isso daqui. Eu gostei muito dessa técnica, viu? Ó, vocês vão entender já já o que eu tô fazendo aqui. É muito legal. Tô usando o azul marinho com vinho. Ó. Aqui a cor base azul marinho com vinho. Eu vou usar púrpura também. Deixa eu achar meu púrpura. Pera aí, gente. Rapidinho. Deixa eu virar meu tinteiro. Ah, verdade. Tem uma dica pra vocês, ó. Cores fortes que eu vou usar aqui. Precisa da tinta coral, tá? A cor coral. Pra fazer as uvas clarinhas. Então. Agora vou fazer o seguinte, ó, já fiz as rodelas das ó. Tem uma aqui. Aí tem uma que desce pra cá. Tá muito claro, gente? Tá bom pra vocês. Ó, vou puxar mais pra cá possível. Já, esses dias eu. Opa! Outro beijinho pra ele. Deus abençoe você muito, grandemente, tá? Seu netinho. Eu gosto quando as crianças assistem minha live. Adoro trabalhar com criança, gente. Amo. É paixão. Ó, tô usando o coral agora pra começar a mostrar as uvas, ó. Tá vendo? Essa técnica aqui, gente, eu tô usando o método biônico, né? Que vocês gostam tanto de estudar, que é o método que minha mãe usa muito pra pintar. E pra vocês verem que eu também, eu gosto de trabalhar com o método dela também. Eu acho bem legal. Funciona muito. Pra quem não desenha, pintar direto, isso aqui é legal, ó. Super dá certo. Tá bom? Fazer sair aqui. Pessoal, compartilha quem tiver por aí, ó. Achar que tem mais pessoas merecem assistir esse vídeo, que vai gostar, que vai achar bacana. Compartilha, chama mais pessoas para assistir. Eles pintam assim também, Maria Fátima, Valdete, que tá por aí me assistindo agora. Desculpa.
uva aqui embaixo, ó, bem escura. Uma bem escura. Desculpa. Tá querendo chover, gente, aqui. Ó, aqui tem mais uma uva. Eu vou fazer um cachinho primeiro, tá? Depois eu vou para as outras. Finalizar a uva aqui de baixo. Oi, Sheila, boa noite, tudo bom? Tá certo. Vai dar... Onde vai? Vai ver tudo. Fique à vontade. Tá bom? Ó, eu me falaram que eu tava tampando a pintura, né? Por fato de eu ser canhoteira. Aí hoje eu ajeitei bem a minha câmera, ok? Pra vocês não correrem o risco de perder qualquer coisa, tá? Aí dá pra ver certinho. Oi, Elis, tudo bem? Ah, eu adoro esse nome. Elis, é tão lindo. Tudo bem, graças a Deus. Glória a Deus. Aqui tá chovendo, ó. Começou tem agora mais uma pancada de chuva aqui. Tomara que não caia energia, gente. Aí a Sheila falou: opa, hoje não existe inteiro. Vai que cai energia, né, Sheila? E não dá certo, mas vai dar tudo certo. Nós vamos, vai dar pra eu terminar essa live tranquilinha hoje, tá bom? A chuva é bom demais, gente. Chuva é bênção na vida das pessoas. Chuva é prosperidade. Eu gosto de chuva. Chuva pra mim é prosperidade. Beleza. Eu vi que tinha dado 30 pessoas aqui. Tomara que venha mais. Vem mais pessoas. Quero ver se hoje eu consigo mais umas. Ó, o engajamento tá legal. Super legal. Hoje eu vou até definir algumas uvas aqui que eu quero chamar a galera, tá? Isso aí. Tem 23 pessoas me assistindo. Legal. Quero que venha bastante gente hoje. Vai, chuva, em nome de Jesus, vai pro Piauí da Sheila. Profetizando aí, Sheila, pro teu Piauí. Essa uva aqui, ela não é aquela uva bicuda, tá? É tipo que fica uma uvinha na ponta. Tô fazendo mais parecido possível com o que eu ofereci aqui na imagem, tá? Ó. Agora, vamos fazer uma ou duas. Ó, vou dar um conselho aqui. Quando vocês estão pintando uma uva, boa noite, quem tá aqui? Oi, Anselmo, boa noite, tudo bom, meu querido? Tô tentando, hein? Vou agora dar eu vou dar um up nas uvas aqui que eu quero agradar vocês mais rápido, pra vocês ficarem mais deslumbrados com a pintura. Eu vou fazer uma uva já pronta, vou finalizar uma, duas. Tá pintando uva, meus queridos, vocês não passe branco, não passe nem esse e nem o branco, tá? Tem um macetezinho que se usa para que vocês cheguem ao caminho da pintura da uva de uma forma muito bonita, que é o Caribe, tá bom? A uva você define com azul Caribe, ó. É esse aqui, ó. Bem? É esse aqui, ó. Que começa a aparecer a uva, viu?
Maravilha. 29 pessoas na live, graças a Deus. Agora que eu coloquei um pouquinho de Azul Caribe, depois que eu aplico o Azul Caribe, que eu tô sem a minha, o meu clareador aqui, né? Que eu deixei do outro. Gente, eu deixei do outro lado. Eu tava pintando meu quadro de pássaros. No finalzinho da live, eu vou mostrar pra vocês o meu quadro de pássaros que eu tô tomando uma encomenda do meu amigo maestro Júnior Chaves e da Fran, da mulher dele. Minha amiga também. Opa, 31 pessoas, maravilha. Depois eu vou mostrar. Pô, vocês vão gostar dessa pintura que eu tô fazendo, né? É uma coisa que eu tô querendo trazer pro canal, sabe? Que é a pintura em tela. Tô muito interessada. Ó, agora que eu passei azul caribe, eu vou colocar um pouquinho de branco. Tá bom? Mas tipo, um pouco. Ó, isso aqui, tá? Aqui também, ó. Assim. Depois que eu botei um pouquinho de branco, eu posso criar um brilho mais intenso aqui, ó. É, mensagem subliminar, tô a fim de desenhar a bandeira. Viu só? Tô com muita vontade de pintar a bandeira do Brasil, sinceramente. Falei esse dia aqui no canal que eu tô com vontade de pintar a bandeira balançando, sabe? Que é uma coisa que eu admiro muito. E pra mim é um trabalho legal que eu ensino isso fora do YouTube, né? Eu ensino pra galera, pra molecada, pra espiazada. Dentro da escola. Pensei em trazer pra vocês isso aqui. É uma coisa assim legal de se pensar. Ó, coral. Tá bom? Coral. YouTube gostou do meu tema, tá me mandando pra galera, pra geral. Depois do coral, eu vou usar um pouco de pêssego. Oi, Cidinha, boa noite. Tudo bom? Gostei dessa segunda-feira, que lindo isso, meu. Tá chique o negócio aqui, tô gostando. A galera tá chegando, falando um beijinho pra mim. Gosto bastante de conversar. Gente, eu tô gravando vídeo, mas eu gosto mesmo de falar com a galera ao vivo. Então, eu acabo ficando aqui mesmo, desse jeito, o que que vocês estão vendo? Professor, vocês já viram, né? Professor, vai conversar. Deixa eu ir colocando as outras uvas pra ir definindo já. Eu vou definindo todas as uvas aqui, tá, gente? Vocês achando, ó. Depois tem um cabinho verde, né? Tem uma aqui. Depois tem outra aqui em cima, mas a de cima lá é mais. Ela é mais rosada. Então, vem pra cá. Assim. Isso. Adivinhei, sabia que a uva ia chamar a galera. Na boa, pra vir pra cá. Eu vou ter um rosa aqui, mas ele não ornou, eu acabei nem usando. Então eu tô trabalhando aqui com coral, tá? Quem quiser saber, esse tom aqui que eu tô usando é coral. Tá bom?
50 pessoas hoje, em nome de Jesus. Traz Deus. Vou fazer minha contagem de sempre. Vem 10, vem 20, vem 30, vem 40, vem 50, vem 60, vem 70. Vem meus inscritos, vamos bater os 10 mil. Em nome de Jesus. Obrigada por quem tá aqui me assistindo, vocês me ajudam bastante a crescer, viu? Impressionante como esse canal tá crescendo. Claro, demais, Cidinha. Demais. Compartilha nos grupos também. Você tem grupo de pintura em tecido que você participa, coisa assim? Coloca lá, joga lá pra mim. Dois, três grupos que você jogar já ajuda. Grupos de WhatsApp também, gente. Ajuda bastante. Quem puder, tá bom? Não é obrigatório não, mas ajuda muito. Gente, na uva, eu nunca uso violeta, viu? Porque quando você quer fazer uma uva que volta para o real, tem que ser quem tá querendo trabalhar com realismo, tá? Quem não quiser, suave. Quem quiser trabalhar com realismo, tem que usar mais os tons puros, tá bom? Que nem a uva, ela não é só a roxa, né? Quer dizer, uma cor só, ela tem muitas cores, né? Certo? Aí fora dela, deixa eu achar uma tintinha preta aqui, cadê? Aqui é o azul. Verde. Dentro da uva, né? Sempre tem um tom mais escuro. Vou colocar já. Não dá pra enxergar direito, que é pretão mesmo, viu? Vem aqui, ó. Dezoito pessoas me assistindo, muito obrigado. Quem tá por aí, Deus abençoe sua vida sempre. Ó, as uvas estão começando a surgir, tá vendo? E eu gosto de colocar pontos de luz, tá? Aí, no, dentro dela também tem o cabinho. Vamos colocar o cabo, que eu acho importantíssimo. Aparecer essa parte do cabo, ó. Aqui, ó, tá vendo? E é clarinho de tudo. Tipo isso. Anselmo, eu, assim, uva, ela é trabalhosa. Muito obrigada, Cidinha. Deus te recompense.
A uva é trabalhosa, mas ela não é difícil de pintar. Só que você tem que ter uma atenção muito grande enquanto você pinta, por exemplo. Saber, se você errar na cor, você rola inteiro. Você não pode errar na cor, entendeu? Errou na cor, já era. Tem que prestar muita atenção na cor, tá? Hoje, gente, eu vou. Agora são 11h15. Eu vou extrapolar o horário, ok? Que eu tô um pouquinho ausente aqui nas minhas lives. Tô fazendo a live mais curta porque o YouTube não tava me entregando. Mas hoje eu tô a fim de dar uma extrapoladinha, tá? Eu acho que ele vai me entregar do mesmo jeito. Ó. Eu quero pintar essa uva inteira. Não quero deixar pela metade hoje. Não vai ficar tão legal. Vai ficar tão fofinha. Nossa, essa aqui tem uma manchona bonita aqui no meio, ó. Até lá dentro. Que lindo, gente do céu. Vocês não têm noção, gente. Ô, Cidinha, acho que já deu resultado, hein? Tá muito movimentado, gente. Graças a Deus. O senhor é lindo, Jesus. Obrigada. Ó, vamos aqui passar uva de canto. Fazer um brilhão nessa aqui. Dá um iluminadão nela, ó. Bem bonito. Sim. Ó lá. Obrigada, você, ó. Eu sinto que tinha que ter uma uvinha caída mais para baixo aqui, para ficar legal. Vou fazer essa uvinha caída, gente. Só que eu quero ela bem rosa, quase. Ó, mais aqui, ó. Deixa eu puxar mais aqui pra vocês verem. Tá? Não escondi nada de vocês hoje. Porque ela tá fora do cacho, né, quase. Ela vai ser meio vinho e meio azul, tá? Ó. Meio vinho, meio azul. Aí eu vou pegar um Caribe. Ó. Caribe. E eu venho com o branco agora, em cima do Caribe. Bem aqui, ó. Vai dar uma bela de uma iluminada nela. Gosto de fazer isso no carimbinho, tá? Só no carimbinho. Pra ela ficar. Oi, Samu. Falo sim, claro. Eu tô usando azul marinho da cor fixe. Mais o vinho da Acrylex, tá? E aí, para fazer reduções, eu tô usando a pêssego, coral e azul caribe, tá bem? Tem segredo não, gente. Meus projetos estão saindo. Logo eu vou pôr a venda. Decidi fazer projeto e não fazer álbum inteiro. Tô um pouco sem tempo de trabalhar só no álbum. Então eu vou soltar projeto, porque eu tô demorando muito pra soltar esses projetos meus, sabe?
quiser que eu falo devagarzinho, Samuel, eu falo. Ou você já anotou aí? Já deve ter notado, né? Beleza, então. Vou dar uma iluminadinha aqui na no cabinho da uva, ó. Um pouquinho, tá? Pra não estragar a pintura. Aqui embaixo. Eu vou fazer o fundo. Obrigada, Maria. Muito obrigada. O YouTube tá gostando do que eu tô fazendo também. Tá me mandando pra geral aqui. E pra quantas pessoas já me entregou? Nossa, que maravilha. Uau. Que linda de se ver. Muito obrigada. Aqui tem mais uma uva, ó. Bem aqui embaixo, ó. Tem que virar o pincel pra fazer ela, ó. Mais ou menos isso, ó. Gente, tem uma mesa embaixo dessa uva. Eu vou botar essa mesa aqui agora pra começar a dar corpo pra essa pintura, tá? Também o sépia. Sépia cheio. E agora eu vou usar marrons também. Ah, é? Manda sim, quero ver. Manda lá no grupo pra gente dar uma olhadinha. Isso. Se puder te ajudar, Anselmo, tô aqui. Vocês acham das pinturas acrílicas? Hein, gente? Me conta. Vocês gostam? Porque eu tô com uma coisa aqui. Eu tô com muita vontade de pegar no acrílico aqui no canal também. Então, um dia de live só pra acrílico, sabe? Acho bem legal. E tô a fim de fazer isso. Só que eu quero fazer mais assim, com uma garantia, assim, uma confiança de que eu vou estar agradando a galera em geral, né? Será que não dá pra agradar todo mundo sempre, né? De gregos e troianos, como se diz, né? Oi! Oi, tudo bem? Boa noite! Então, eu tô muito a fim de pintar um pouco de acrílico na tela. Tô com muito trabalho parado, gente. Aí eu vou finalizar meus acrílicos aqui com vocês. Ah, sim. Amigo Anselmo. Ó, deixa eu abaixar a mãozinha, que uma moça me pediu pra não ficar com a mão muito erguida. Ó. Mais ou menos isso aqui. Né? Tem um errinho aqui, gente, mais pra cima. Ó. Aqui, ó. A de baixo, a linha de baixo eu apago depois, tá? Mais aqui. Sobe um pouquinho. Cortar meu corpo aqui com tudo. Pra achar a linha. Eu quero essa linha reta, bonitinha. Ó. Esse aqui, ó. Esse aí. Agora eu vou fazer um acabamentozinho aqui. Que eu vou começar as uvas. Eu vou começar a tomar formato da uva, tá? Ó.
aqui assim. Eu peguei um pouco de preto mesmo para pegar o sépia e dar um tom mais agressivo nele, tá? Aí agora com o sépia, um pouquinho de branco, vou fazer, ó, coisas que a madeira tem, ó. Tá bom? Tipo umas rachadinhas, né? É legal fazer assim. Então, seu YouTube gosta de uvas. Interessante. E morango também, né, gente? Porque quando eu pinto morango é impressionante como aparece a galera. Que é bonito, né? Não tem como negar. Agora eu vou fazer esse pedacinho aqui, mas você tem que fazer primeiro. Tá. Lá vamos nós. E a chuva tá que tá aqui, gente. Que maravilha. Maravilha de chuva, maravilhosa. Tá mesmo. Adoro chuva. Sou apaixonada na chuva. Ó, tô trabalhando no sentido assim. Eu não quero muitas mesas, muito fundo de mesa aqui não, tá? Só um pedacinho. Abacaxi? É que a galera curte, né? Um negócio mais desafiador, né? É isso? Entendi. Pegar um pouquinho de sépia de novo. Aqui nessa mesinha aqui tem um rachinho aqui, ó. Vou fazer já. Aí, nesse mesmo. E na mesa é outro tom. Quem que usar antes? Me explica. Oxi. Caindo aqui. Ué, por que que tem anúncio aqui? Eu vi os arantes aqui com o meu inscritos. É, você tem canal também, Zé? Posso te chamar assim? Deve ter, né? Se o Samu tá falando aqui. Deve ser fera também, né? Com certeza. Que nem o Anselmo. O Anselmo manda muito bem, que eu sei, viu? Uma galera fala que ele pinta super bem. E ele manda, posta pra gente ver também, né? Eu vejo. O progresso dele é rápido. Grande artista. Ai, que legal. Vou dar uma pesquisada. Vou dar uma passadinha lá pra ver tuas coisas. Hora que eu tiver mais tranquilinha.
Entendi, vocês são amigos de. Legal. Vou perguntar para ela sobre você. Acho que ela tá em live agora, não tá não, gente? Tá parada já agora esse horário. Geralmente ela pinta também essa hora. Não sei. É que tá quando chove aqui na City, aqui que eu tô. Chove lá também, né? Então não deve estar tá chovendo lá, mas tá curtindo chuva. Oi, Danilda. Boa noite, minha querida. Tá gostando? Que bom. Fico feliz. Tô pondo um pouquinho de branco aqui agora que eu vou esparramar essa tinta, viu? Ah, legal. Legal, legal. Ela tem bastante amigo, assim, pintor, assim, chique, assim. Não sei. Conheço alguns. Passei muito tempo, gente, o Zé Arantes, dentro de uma sala de aula e eu sempre amei pintar. E digamos que eu não tinha muito tempo, né, pra isso. Aí depois que eu abri meu canal aqui no YouTube, tô aí agora. Eu tenho meus dias que eu entro, né? Tô me dedicando bastante, graças a Deus crescendo. E não largo o pincel mais, gente. Viu aqui? Graças a Deus. Mais uma iluminadinha. Não, sai gato. Ah, que legal. Eu sou de um grupo diferente do grupo dela, então achei que eu tava falando do grupo dela, dos Bietes, das Bietes, coisa assim. Legal. Tem que ser unido mesmo, viu, Anselmo? Tem que ser unido porque esse Brasil é muito desunido em relação à arte. Tem que dar força um pro outro, ajudar mesmo. Sou super de acreditar nisso também. Eu, no meu caso, eu tô esperando uma coisa minha assim de muito tempo. É muito antissocial, gente. Muito. Mas agora eu tô começando a me engajar, sabe? Mas eu sempre fui muito antissocial. Não é porque eu quis, não. É porque, sei lá, o que deu em mim, o que eu tinha, não sei. Ah, é verdade. Ah, Clenilda sempre quando pode tá com o pincel na mão, né, Clenilda? Isso tá certíssimo. Beleza.
Dá uma paradinha assim pra ver a estatística, tá, gente? Aí eu dei uma ajeitadinha na uva, que eu preciso fazer a parte de baixo aqui. Até pedindo um tonzinho mais básico. Aqui pra mim, ó. Meu Deus, não deixa cair, pelo amor de Deus. Tá piscando aqui, gente. Gente, tinha saído do ar porque acabou a energia, viu? Mas eu acho que não vai rolar isso hoje, não. Tomara que não, né? É só que me faltava. Agora que eu tô conseguindo fazer aqui um negócio bacana. É, Márcia, se eu contar pra você um pouco assim, da minha trajetória, você não crê que eu era o tipo de pessoa que, sabe aquela pessoa que não gosta nem de sair de casa? Sai só pra comprar pão, vai trabalhar. Era desse jeito. Eu era muito. Como posso falar? Eu tinha problemas seríssimos de psicológicos, né? Só que isso não me impediu de trabalhar, de fazer meu serviço bem feito. Fazia. Só que eu tinha uma dificuldade de trazer as pessoas para o meu convívio pessoal, né? No entanto, que eu era solteira, né? Não tinha meu marido, eu era sozinha. Aí passei por um período de transformação muito grande, né? Buscando a presença de Deus na minha vida. Achei, tive um encontro com o Criador. E logo depois, passou um tempo, né? Vim morar aqui com meu pai. Fiquei muito tempo ainda na Berlinda de Deus ainda. Aí depois que ele achou que ele devia, ele deu pra mim, meu filho e meu marido. Que são as duas coisas mais importantes da minha vida hoje. Não existe nada na minha vida antes, depois de Deus, é claro, né? Vamos colocar as coisas no devido lugar, né? Nada na minha vida é mais importante pra mim do que meu filho e meu marido. Nossa, já deu 41 pessoas aqui, já passou por aqui, olhou. Falou, olá, opa, gostei, gostei, ok, legal. Dá um salve pra menina e vambora. Você já me ajuda, viu? Passou, falou, legal. E tá bom. Você já tá grande, ô Zé? Já conseguiu crescer legal? Vou lá pro sistema labuta aqui. Eu tô fazendo curso, tô aprendendo tanta coisa com outros youtubers pra poder alavancar o canal, pra chegar mais longe um pouco, né? Maria Fátima, tô por aqui. Cadê a Valdete? Ah, a Valdete tá aqui, acabei de falar no Valdete. Não tinha visto você, Valdete, acabei de ver aqui.
Obrigada, Nívia. Muito obrigada. Tô fazendo contorcionismo aqui, gente, pra não passar o braço em cima da pintura. Gente, eu apaguei o vídeo do peixe porque tava tendo muita reclamação, viu? Por conta da minha. Do ser canhoteira, né? A galera fica meio. Às vezes acaba falando coisa lá pra mim que eu não tava deixando ver direito a pintura. Desculpa. Não foi porque eu não quis, não, viu? É porque é canhoto mesmo. A gente passa o braço às vezes em cima das coisas sem querer, né? É canhoto, canhoto tem essa dificuldade, né? Aqui também um pouquinho de cinza. Vou tentar não exagerar muito dessa parte. Que o foco aqui é a uva, né? Tá bom? Vou preocupar mais com a uva, certo? Tô criando um cenarinho pra ela só. Pra eu poder fazer acabamento mais fácil. Tá bom? Dá pra colocar mais elementos daí. Colocar sombras e tal. Um pouquinho só. Coisas assim, desse tipo. Um mãozinho aqui, que eu acho que tá. Começou a piscar aqui o negócio. Uma sombrinha embaixo dela, vou colocar essa sombrinha. Eu tenho que trabalhar as outras luvas já, tomar os formatos, né? Vou fazer tomar formato já de uva. Ó, aqui tem uma, tem outra aqui. Vou fazer as uvas de trás um pouco mais escuras, tá? Gosto bastante dessa técnica aqui, porque ela ensina muito, né, pra gente a pintura em si, no modo geral, né? E vou contar um caos pra vocês aqui. Teve um dia que eu tava começando a ser integrada num grupo, não vou falar nome de grupo, porque pode ser que alguém esteja assistindo. E pô, inventei de, né, mandar lá pro grupo uma pintura em tecido que eu tava fazendo, certo? Que acredito eu que era algo legal que eu tava pintando. Passarinho, acho que tá vendendo passarinho. Aí um maluco com pinta de estrela tava lá, que eu acho que ele se sente o Picasso da era contemporânea. Falou assim, ele categorizou
a pintura para mim lá. Falou em primeiro lugar, não sei o que, em primeiro lugar, segundo isso, segundo o que, quinto vem as aves. Aí eu pensei, falei, não é uma competição, eu só mostrei uma pintura. Tô me lixando. Em qual lugar se enquadra a pintura que eu fiz? Eu só fiz a pintura. Que eu curti, gostei. E o canal também curtiu, porque a galera bombou naquele vídeo meu lá. Na época, pra mim, 300 visualizações em uma semana era o auge, né? Agora tá batendo mais rápido, porque tá sendo mais entregue, né? Mas nossa, pra mim foi show, né? Aí, tipo, pega o que me escuta num trem desse aí e. Ah, tô ok. Cada um entrega, dá o que tem, né? Você não pode dar o que você não tem, você tem que dar o que você tem. Aí eu tenho um Coringa pintado aqui no canal. Se vocês andarem por aqui, vocês vão encontrar uma pintura minha de rosto do Coringa, bem assim, bem emblemático mesmo, bem interessante. Acredito eu que vocês iam curtir uma pintura dessa. E mandei, né, essa pintura aí pra pessoa ver que não é só uma coisa que a gente faz, né? Que a cabeça. A gente pinta o que vem na cabeça, né? Foi o que eu fiz. Aí, ok, rolou um. Olha que legal, tipo isso. Mas, a gente. Uma coisa que eu aprendi com a vida é. Existe uma escolha na vida. Uma é ter razão. A outra é ser feliz. Eu fico com a segunda opção. E boa. Bem sossegada. O YouTube tá entregando mais. Deixa eu ver. 190. Legal, legal. Uia. Tá chique negócio. Quem mais tá comigo? Tô aqui falando um caos que nem nada a ver, né, gente? Sai fora. Acho que eu vou ter que trocar meu prato, que eu tô sem espaço. Um pouquinho de preto pra colocar em alguns cantos da minha pintura. Ó, aqui tá pedindo um pouquinho de preto. Mas é só um pouquinho. Aqui também, ó. Vem aqui. É que tá muito úmido. Então o preto que vai grudar agora. Nem um pouquinho. Oi, Sheila. Ai, tá gostosa a chuva aqui, menina. Oi, Luciana, tudo bom? Graças a Deus, tá curtindo minha uva? Deus abençoe que caia uma chuva pra você aí também, Sheila. Em nome de Jesus, recebe um pouquinho da minha chuva aí. Tá escutando barulhinho gostoso daqui? É super quente aí, não é? Esse Piauí de vocês aí? É Nordeste, não é? Nunca tirei o pé do Paraná pra essas bandas, gente. Eu já viajei pra mais centrão aqui do Brasil. Mas subir o Brasilzão assim eu não fui ainda não. Quem sabe eu vou um dia. Ó, agora eu vou fazer uma iluminaçãozinha aqui. Só que primeiro eu quero rebocar, tá? A bodete tá aí. Vou rebocar um pouco, tá? Ó. Só que aqui tem uma linha até bonitinha, que eu vou fazer já já pra vocês. Só que eu primeiro reboquei, tá? Reboquei mesmo. Agora eu vou trabalhar um pouquinho de pêssego, que eu não peguei o tal do. Não, mentira. Não peguei marfim ainda hoje na mão. Ui, meleca. Fiz a meleca. Chique, meleca.
Tá uma delícia aqui. Bem gostoso. Cinquenta não, 43 curtidas. Legal, legal. 22 pessoas me assistindo. Very good. E aí, vamos lá, colocar a iluminaçãozinha bem aqui, ó. Ó, aqui. Vem aqui. Ui. Tem uma luz estouradíssima. Eu vou pôr ela do jeito que eu tô vendo, viu? Ó, é desse jeito aqui, ó, gente. É isso aqui. Bom. Super estourada. E para esse lado aqui também tem, ó. Será que gruda já? Acho que não gruda. Ó. Não gruda ainda. Tem que ficar bem iluminadinho. Eu uso água, Luciana, mas eu acho que eu vou ter que começar a usar médium, viu? Porque hoje foi uma labuta manter essa tinta seca. Quer dizer, essa tinta molhada. Nossa, 35 aqui tá. Deixa eu ver aqui pra te falar. 17 graus tá aqui. E tá uma chuvinha boa, com a chuvinha de manhã bobo. Sabe? Deixa eu pegar um pouquinho de. Ó, agora eu vou reduzir um pouquinho do pêssego, tom de pêssego, pra eu fazer essas aqui, ó. Pra dar uma estouradinha na cor. Fazer as voltinhas das uvas aqui, ó. Aí, como eu vou virar o pincel um pouquinho, gente, eu acabo escondendo, tá? Foi sem querer, viu? Ó, pouquinha coisa. Tem que colocar de novo o cabinho aqui que sumiu. Quanto tempo de live? 1h20. Ok. Tô achando que vai render duas de novo. Acho que eu vou fazer a folha e o fundo numa live só, que daí eu vou pintar bem bonito, com bastante capricho. Né? Essa imagem aqui. Beleza. Como é que tá aqui? Eita, YouTube. Que lindo. Nossa, imagina. Deve tá frio lascado aí, ô, Luciana. Nossa, que contraste louco, né? Lá na Sheila tá calor. Aqui tá. Mais ou menos, né? Que você acabou de me falar que não dá frio, né? Que tá ok, certo? Aí pra você aí tá um frio de pega.
Certo. Ó, tem um pedacinho aqui que não tem como, tem que trabalhar o fino, tá? Que é alguns contorninhos das uvas, ó. Eu misturei preto com azul aqui, viu? Pra dar impacto na cor. Se não fazer assim, a uva não aparece o tom dela. Tem que dar um. Uma turbinadinha nela com um contorno, tá? Não gosto muito de contorno em pintura realista, viu? Acho que não rola. Mas, como é um trabalho que tá uma cena, né? Então não custa fazer. Colocar um pouquinho de uma expressão um pouco mais forte, né? Na pintura. Só que com mais cuidado possível para não comprometer a qualidade da pintura, né? Certo? É da meia-noite, gente. Fica mais um pouquinho. Meia. 30 minutinhos. Deixa eu completar 1 hora e meia, eu saio, tá? Você pinta, é verdade, você pinta tinta óleo. Eu vi tuas mensagens, mulher, aqui no meu, nos meus vídeos. Você tá comentando, né? Então, vou entrar com acrílico, viu? Tô muito assim inclinada a pintar com acrílico, muita vontade mesmo. Não comecei ainda porque eu tô envolvida com o tecido, né? Eu tenho muitos espectadores que gostam muito do tecido. Respeito muito isso, né? Tem que respeitar o gosto da galera. Porém, eu quero pintar também no acrílico. Eu tô pintando bastante em acrílico ultimamente. Tem encomendas, né? E também tem os quadros que comentei com a galera aí, que tem uma campanha minha aí de crescimento, né? Que rola aí, que vai chamar a atenção de alguns famosos aí. Que é isso, gente. Vocês querem crescer, tem que dar presente para quem aparece. Pra quem é visto, seus baldes e. É assim que funciona. Ó, tô só definindo mais alguma parte da uva, tá? Eu quero deixar essa uva bem definida. Nunca é tão gostoso. Eu não pinto, eu já pintei óleo. Eu não gosto de pintar óleo porque eu fico com dor de cabeça depois. Só tenho um pouco de alergia à tinta, acho eu. Não sei. Acho que eu tenho alergia. Porque só começar a pintar que a cabeça dói. Essa energia, coisa do tipo, né? Devia ter alergia de outra coisa, né? Tinha que ter logo da tinta óleo. Valeu, Maria Fátima. Vocês estão curtindo, fico feliz por isso. A meta é essa, é fazer vocês gostarem. Quanto mais vocês se agradarem, pra mim tá melhor. Ó, agora eu vou iluminar um pouquinho mais estourado, tá? Que eu acho que no, no, na, no, na uva tem que ter um estouro, ó. Se não tiver estouro de cor, não fica bom. Vou fazer com um pincel maior mesmo, que eu quero um ponto de luz grande.
Tá? Aqui sugerei aqui embaixo um pouco. O legal é que a uva, ela tem bastante iluminação, mas não deixa de ser tudo sincronizadinho, né? Só esse vinho ficou legal, ó. Tem que dar uma esparramadinha. Pessoal, acho que a cabeça já cansou um pouco. Vou dar um pega nessa uva de novo na segunda-feira que vem, ó. Hoje é fruta. Quinta-feira é partes do corpo, tá? Eu vou entrar na quinta-feira à tarde, às 4 eu tô aqui. Se vocês puderem me acompanhar, vem, vai ser bom. Tá? Sexta-feira eu pinto flor. É uma inauguração, tá? Eu também vou, Sheila. Cansei um pouquinho já, depois que cansa não rola mais pintar, né? Senão estraga tudo. Aí eu vou pegar de novo na segunda-feira que vem, nesse mesmo horário, tá? Mesma coisa, tá bom, meninos e meninas? A gente se vê de novo, tá? Gostei muito da live de agora à noite, ó. Acompanhamento da live é maravilhoso, hein? E vamos deixar essa uva aqui, nossa. Deixa essa uva daquele jeito mesmo, chique mesmo, bonita e estralando pra vocês, vontade de pegar pra comer, né? Tá bom? Então a gente se vê na segunda que vem, quer dizer, a gente se vê agora na quinta-feira, às 4 da tarde. Vou pintar, terminar de pintar a boca, vou fazer textura. Eu já fiz toda a parte de fundo dela, mas ela está sem textura, ela tá lisa, ok? Aí vocês vêm ver. Que chique, isso é muito chique, Luciana. Meus parabéns, muito prendada. Beleza? Ó, vou colocar aqui para vocês verem então o que que vem na quinta-feira, tá? Vou fechar aqui já já a live. Ó. Quinta-feira eu vou finalizar essa pintura aqui, ó. Tá bom? Se vocês quiserem me acompanhar na quinta, senão, quem gosta de flor, vem para sexta-feira que a gente se vê. Tá bem? Gente, obrigada pela companhia até agora. Vou finalizar essa uva, vai ficar bem bonita. Vou caprichar também. E aguardo vocês na segunda que vem. Anívia, obrigada, tá? Deus abençoe vocês. Um beijo, boa noite. Deus abençoe a todos mesmo, de coração. E vamos curtir a chuvinha, quem tá chovendo aí. Beijos. Tchau, tchau.